Vai, Bibi, Paulinho, Fábio, olha aí a janta de hoje aí de vocês, olha aí, ó. Pacuzada frita, mano. Eita, Deus de glória. Glória a Deus. Hoje eu puxei pacu que cansei o dedo, meu amigo. Glória a Deus. Tô fazendo um arrozinho aqui pra vocês, ainda tem um pouco do almoço. Prato, farinha aqui, a farinhazinha aqui. Entendeu? Para complementar. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui para mostrar. Farinhazinha aí, Paulinho, garoto. Eita, galera do bem. Bora lá, hein? Bora comer essa parada aí, meu amigo. E agora eu vou tomar um banho que eu mereço. Glória a Deus.